Olá, bom dia! Hoje é 27 de janeiro de 2017. Está no ar a TV Antagonista, edição das 10 horas da manhã. A TV Antagonista, você já sabe, você vê ao vivo pelo YouTube do Antagonista e também pelo www.oantagonista.com, diariamente às 10 da manhã, às 4 da tarde. A gente tenta todos os dias fazer uma TV Antagonista melhor para você. E de falta de emoção, o Brasil não padece, vocês sabem. A gente chega nesta sexta-feira gloriosa, trazendo de presente de aniversário para algumas pessoas muitas emoções. Você achava que o quê ia ser a notícia principal de hoje? Ai, que fugitivo! O homem que passou de queridinho da pessoa que marcou um X no coração da alta cúpula do empresariado e da política nacional para queridinho da Interpol, mas não é nem ele a notícia hoje. Quem é a notícia? Todo ouvidos. Neste momento, Marcelo Odebrecht está falando, Brasil. Marcelo Odebrecht foi levado por volta das 9 horas da manhã da carceragem da Polícia Federal em Curitiba para prestar depoimento. É um depoimento tão importante que a gente já tem até paródia para ele. O mesmo pessoal que fez a marchinha da Japonesa Federal, os marcheiros, fez uma marchinha para ele que a gente vai ouvir depois. Eu vou fazer até um vídeo especial para vocês, porque imagina, uma delação que tem até paródia específica. Mas tem coisas que não são engraçadas, porque esta delação pode ser a delação das delações, a delação demolidora, a delação que não só o Brasil, mas que muitos países esperam, porque Odebrecht é um nome internacional que gerou operações que estão prendendo pessoas em todos os lugares. Na América Latina, a gente já falou da Operação Lava Jato, que a gente já noticiou no Panamá, no Equador, no Peru. Sabe onde que estão saindo as notícias hoje de manhã de prisões? Venezuela, Brasil. Até a Venezuela de Nicolás Maduro tá mandando prender gente. Como é que será que isso vai conduzir os próximos passos da Operação Lava Jato? Eu perguntei para ele, que não deve estar, né, com expectativa nenhuma sobre essa delação. Liguei lá para Veneza. E aí, Diogo Mainardi, o que que você acha da delação de Marcelo Odebrecht? Madeleine, o Marcelo Odebrecht acabou de prestar depoimento ao juiz auxiliar do Teori Zavascki. Ele confirmou que a delação foi feita espontaneamente. Ele não foi pendurado no pau de arara pela equipe da Lava Jato. E era a última etapa desse longuíssimo processo de delação. Agora falta a homologação da Carmen Lúcia. Segundo o Valor, que é o jornal mais bem informado do Brasil sobre o que ocorre no STF e também na PGR, segundo o Valor, a Carmen Lúcia já costurou um acordo com seus colegas para que essa homologação seja feita nos próximos dias, durante o recesso, quando ela ainda é a plantonista e ainda tem a possibilidade de assinar esses acordos. E em seguida, o novo relator da Lava Jato, que terá acesso a esses documentos, vai ser sorteado entre todos os membros da corte, o que reduz um pouquinho a chance de que ele caia em mãos erradas, sobretudo Ricardo Lewandowski e Dias Toffoli, que são os membros da segunda turma e que teriam grande chance de ficar com essa relatoria caso o sorteio fosse restrito à segunda turma. Ninguém se tocou, eu me toquei, que na semana que vem, no dia 1º de fevereiro, Marcelo Odebrecht será interrogado pelo juiz Sérgio Moro, no processo mais importante de todos, que é aquele contra o Antônio Palocci, arrecadador de centenas de milhões de reais em propinas da empreiteira para o PT, para o Lula em particular, para a campanha da Dilma Rousseff, para todos as grandes manobras do PT. É a delação mais importante, no momento mais importante. Se ela for homologada antes do dia 1º de fevereiro, como é
foi prometido, ela vai ter um impacto gigantesco, porque o Marcelo Odebrecht vai ali como delator. E é diferente ser interrogado como delator, com o dever, com a obrigação de contar a verdade, e numa situação ainda híbrida, quer dizer, um delator que ainda não teve a delação dele homologada. São os dias, talvez, mais importantes da Lava Jato, esses aqui, porque podem culminar com a decretação do fim de toda essa farsa, e a gente, talvez, já na semana que vem, tenha um depoimento arrasador contra os membros do Orcrim que assaltaram a Petrobras e levaram esse país para o buraco. Bom, a gente está aí com uma situação que, se, alguns anos atrás, se falassem que poderia acontecer, que era possível, iam dizer que era loucura. Imagina, Marcelo Odebrecht preso. Imagina 5 anos atrás alguém falando isso. E mais, Brasil, deixa eu mudar até aqui de câmera. Além de todo ouvidos, ai que fugitivo. Gente, o que se passa com Ike Batista? Ai que fugitivo. Será que ele fugiu mesmo? Você que leu Antagonista, eu fiquei lendo, fiquei falando desses posts lindos, fiquei raciocinando. Tem um post que raciocina que é o seguinte: este homem me viaja para Nova York numa data coincidente com o seu passaporte alemão. Se você lê um Antagonista, você já se ligou numa coisa: o advogado de Ike Batista, qual era a ocupação anterior dele? Ficou todo mundo pensando, será que a Polícia Federal vazou a operação? Porque na operação Midas, na outra operação que teve a busca e apreensão, ele também não estava no Brasil. Grandes coincidências, Brasil. O que esse homem fazia da vida? Este homem era policial federal e foi exonerado a pedido, saiu para montar esse escritório. Será que Ike Batista fugiu? E vamos aqui, Brasil, a mais coincidências. Uma grande coincidência que eu descobri aqui. Nós primeiro investigamos para ver se era uma coincidência ou se havia uma ligação. Antes de falar qual é a coincidência, eu vou dizer. Eu pesquisei, primeiro pesquisei documentos, depois liguei para fontes para saber se havia alguma ligação real. De ligação mesmo, real, o que há? Nada, Brasil, nada. Há uma coisa parapsicológica que talvez o Instituto Padre Quevedo possa explicar. Talvez no arquivo X tenha alguma explicação. Talvez seja algo sobrenatural. Mas são grandes coincidências. Assim que eu ouvi o nome do advogado de Ike Batista, Fernando Teixeira Martins, ficou aquele comichão na minha cabeça. Teixeira Martins, Teixeira Martins, Teixeira Martins. De onde eu conheço esse nome? Brasil, de onde eu conheço esse nome? Mas aí eu entrei no site e falei, não, pra mim era algo mais chique, Brasil. Pra mim era uma coisa assim, sabe? Uma coisa meio Fernando Henrique, meio príncipe. Aí eu fui olhar e falei, não, isso não é PSDB. Onde está, onde está, onde está? Achei uma coisa, vamos me lembrar assim, Rockefeller Center. Uma coisa assim, patinação no gelo. Fiquei pensando, pensando, pensando. Aí entra, o escritório era esse. Teixeira Martins, consultoria empresarial. Aqui está Fernando Martins, o advogado de Ike Batista. Uma pessoa que se preocupa com o Novembro Azul, Brasil. Entendeu? Um homem que foi da Polícia Federal, o escritório inteiro preocupado com o Novembro Azul. Parabéns. Li, não conhecia o lugar, nunca tinha ouvido falar desse escritório. Pensei, pensei, pensei. Aí eu falei, perguntarei isso para quem? Quem poderá me responder? Quem, Brasil? São Google, obviamente. E aí eu descobri. De que outros carnavais eu conhecia o escritório Teixeira Martins. E olha que coincidência! Quem também se chama Teixeira Martins? O escritório do advogado do Lula, Roberto Teixeira e Cristiano Zanin Martins. Só que não se chama Teixeira Martins Consultoria, se chama Teixeira Martins Advogados. Aí fui checar o que um tem a ver com o outro.
fucei, fucei, fucei. E o que é que um escritório tem a ver com outro? Nada, Brasil. Não tem a ver nada. Mas olha a coincidência. E o destino é irônico. O destino tem as suas ironias. Qual é a grande diferença entre o Teixeira Martins de Lula, fora o Chiquet, o Rockefeller Center, as coisas internacionais, a sua palestra maravilhosa em Sevilha, doutor, eu vi, gostei, aliás. Qual é a grande coincidência e qual é a grande diferença? Coincidência é o nome. Qual é a grande diferença, Brasil? É que o Duarte não tem BR. O Duarte já é feito para ser no exterior, Brasil. Olha lá, o do Lula tem BR, o Duarte não. Então aí nós vemos que várias coisas que acontecem nesse caso da Lava Jato são problemas que a parapsicologia talvez possa responder, porque são coisas que até Deus duvida que acontecem neste país. E vamos a mais coincidências. O que está acontecendo nesse país? A Polícia Federal achou o Ike? Não. Então, o que vai acontecer enquanto a Polícia Federal não acha o Ike? Eu vou ficar achando pelo em ovo aqui. Então, Polícia Federal, acha o Ike rápido, que aí vocês me dão uma ocupação, eu paro de ficar achando pelo em ovo. Eu estava acompanhando a viagem da Dilma, porque geralmente as coisas que eu pago, eu gosto de acompanhar. E aí, entrei na página do Lula, e o Lula indicava um instituto para a gente acompanhar o ao vivo da Dilma, que é esse instituto aqui, Joaquim Herrera Flores. Esse homem eu conheço. Era um professor importantíssimo da área de direitos humanos, um homem que revolucionou essa área, morreu, infelizmente, aos 52 anos de idade, foi uma morte precoce. É um professor que também atuou no Brasil em várias universidades federais. E eu fiquei com a pulga atrás da orelha. Por que que esse vento da Dilma, que foi José Eduardo Cardoso, que foi advogado de Lula, estava sendo transmitido ao vivo pelo Instituto do Joaquim Herrera Flores, que foi um instituto criado assim 5 anos após a morte dele? O que que tem a ver uma coisa com outra? Entrei no Quem Somos. Quem Somos é a minha tecla preferida. Aí entrei, o que que eu achei, Brasil? Quem é o Instituto Joaquim Herrera Flores para a América Latina? Carol Proner. Vocês lembram desse nome? Eu falei, não, Brasil. Isso é muita coincidência. Isso é muita parapsicologia para a minha cabeça. Era ela mesmo, Caroline Proner, que é doutora em Direito, professora da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Vocês lembram que professora é essa? É aquela que está sendo processada pelo ato, defendendo Dilma Rousseff. Ela está sendo processada junto com o reitor, pelo Ministério Público Federal, por um ato político em defesa de Dilma Rousseff. A gente tem um videozinho aí. Se você não lembra quem ela é, vamos lembrar. Eu sou de Curitiba, mas não da República de Curitiba, do Moro, da República da Democracia, como demonstrou a Faculdade Federal. E também sou professora do curso de Defesa e Gestão Estratégica aqui dessa universidade, que eu tanto me orgulho, os colegas professores e alunos que aqui estão presentes. Vocês vejam que coincidência! Eu estava estranhando que todo mundo que ia lá, por exemplo, José Eduardo Cardoso fez um discurso belíssimo, a abertura do discurso dele, com a qual, aliás, eu concordo, é de que o modelo de Estado que foi fundado no século XVIII tende a acabar no século XXI, porque a gente está acabando com a teoria da separação dos poderes, mas aí depois ele defendeu a Dilma, o advogado Lula defendeu o Lula, aí eu fiquei falando, gente, o que eles estão falando de democracia, fazendo uma defesa aberta dos seus clientes? Agora eu entendi, Brasil. É muita coincidência para cair no colo da gente, não é não? Enfim, a gente continua aqui na TV Antagonista acompanhando essas notícias que estão fervendo durante o dia de hoje, que são o depoimento de Marcelo Odebrecht, todos os nossos repórteres apostos, para saber o que que vai acontecer. Lembrando que este depoimento é um depoimento que está acontecendo lá em Curitiba e também
onde está Ike Batista? Todo mundo quer saber onde está Ike Batista, este homem que, como é que dizia, Dilmãe, que é o padrão do empresário brasileiro para o governo Dilma Rousseff. Então é isso. A TV Antagonista, você sabe, tem o patrocínio da empresa que é sócia do Antagonista. A TV Antagonista tem o patrocínio da Empíricos. A Empíricos não é banco, não é corretora. A Empíricos é uma consultoria financeira que tem como missão o quê? Ensinar brasileiros comuns, como você, como eu, a ganharem dinheiro investindo. Vale a pena você conhecer por quê? Porque a Empíricos é independente, não tem o rabo preso com ninguém. A próxima edição ao vivo da TV Antagonista, você sabe, é às 16h, pelo YouTube e também pelo www.oantagonista.com. A gente vai colocar daqui a pouquinho a musiquinha da delação da Odebrecht em todas as nossas redes sociais. Assina nosso YouTube, nosso Face, nosso Twitter, o Insta também. Obrigada pelas sugestões, pela companhia. TV Antagonista cresce com você. A gente tenta fazer a cada programa uma coisinha melhor pra gente ficar juntos todos os dias. Até já, tchau!